Oi, gente, tudo bem? Doutora Mariana falando aqui pra vocês. E hoje eu respondo a pergunta da Rosana, que mandou lá pelo Facebook, viu? Você pode fazer o mesmo, não esqueça. E ela quer saber: por que algumas mulheres sentem dor de cabeça na hora do orgasmo, bem naquela hora? Pois é, minha gente. Pode até parecer engraçado, mas isso pode ser um problemão tanto para homens e para mulheres que sofrem do problema. E pode acontecer durante as preliminares, durante o início do período de estação do próprio orgasmo, ou até após ele, durando algumas horas ou às vezes até dias. Mas por que, que essa cefaleia orgástica, que é o um nome bonito da coisa, porque de bonito não tem nada, né? Mas por que, que essa dor de cabeça na hora do orgasmo acontece? A medicina não tem uma explicação tão certa para dar para isso não, mas acredita-se que seja por conta da dilatação dos vasos sanguíneos do cérebro no momento, né, que a situação está acontecendo, existe uma dilatação desses vasos sanguíneos, isso pode causar essa dor de cabeça e também pessoas que sofrem com enxaquecas crônicas podem ter o mesmo problema. E o pior, minha gente, qual é o remédio para isso? Vai chegar para pessoa e dizer assim, olha, você não tem orgasmo não, tá? Que vai ser a melhor forma de evitar isso? Não dá, vai ser pouco provável isso acontecer. Então se você sofre com a situação, a primeira coisa a fazer é. Procure um médico. Um médico para saber se a causa é essa mesma ou se você tem outros motivos para ter dor de cabeça. O ideal é que você tenha, o principal é que você tenha o um diagnóstico correto da origem dessa dor. E aí sim, poder fazer seu tratamento. Porque também tem tratamento, viu? Você não precisa ficar sofrendo em silêncio, não. que acontece com muitas pessoas, elas sofrerem em silêncio. E isso arrasa a vida sexual de quem sofre do problema. O importante, minha gente, é se cuidar sempre. A informação, você pode acreditar, será sempre a melhor prevenção, viu? Até a próxima!